me dá só uma razão de eu não tiro na sua cabeça. Não, eu tava aqui no recrutamento ontem, senhor. Antes e aí, você dormiu? Você se escondeu aí? Não, então, que teve os problemas aqui. E eu conheço. Na cabeça, eu queria perguntar ao senhor se eu podia continuar o recrutamento. Lógico que não, cidadão. Vou dar 10 segundos pro senhor vazar daqui, cidadão. 10 segundos. Então eu não tiro o seu crânio, vai. 10, 9, 6. 4. Não, senhor. 3. 2. Corre, vai. Quem é esse aí, da senhora? Falou que deu. Tem problema na esquerda, cabeça vai aí. Pela esquerda ali, ó. Vai embora pela esquerda ali, ó. Pela esquerda, palhaço. Vai pela esquerda aí, ó. Desce pra lá. Vai. Poxa, senhor, só queria continuar, senhor. Vai continuar, tá achando que é o que isso aqui? Isso aí foi ontem, a queda lá de pressão. Foi de ontem. Aí. Acho que ele se escondeu aí dentro da base, ninguém viu, senhor. Tava ali paradão ali. Vamos ficar de olho na base inteira aí. Exatamente. Tem alguém lá já na Ponte Ferro? Tem aquela lá que você adorou ontem. A policial. Quem? Ah, demônia, tá bom. Cheguei tá lá na porta, ela já fez aí. Um dedo pra mim já. Eu de boa. Aquela monstruosidade. Bom. Sabe que nós não vamos fazer nada agora não, né? Ali sim, senhor, sim, senhor. Hoje... Incorporou, já sabe. Mata. Sim. Matar. Aparentemente ela tirou as tatuagens, mas vamos ver. Eu falei que quem tivesse tatuagem era pra arrancar fora, que senão eu ia usar minha faca, mas... Sim. Vamos ver se alguém vai assumir uma tatuagem de verdade, né? Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Hoje vai continuar, tá ligado? Vai ter a parte de TFM, que é... A gente vai fazer exame médico no pessoal, vai fazer exercício físico, eles vão ter que fazer exercício físico. Vai ter checagem de veículos e depois eles vão jurar a bandeira. Aí, quando eles terminarem de jurar a bandeira hoje, amanhã o bicho pega, porque eles já são, tá ligado? Recruta, né? Jurou a bandeira e já são recruta. E aí vai vir aquela... já tô dando um cortezinho aqui que eu já tô querendo que chegue amanhã. Você foi imaginar ontem? Não, senhor. Tive que imaginar ontem que eu ia trabalhar e acabei acordando aqui. E aí, irmão? Você é pássaro pra cair aqui do nada? Gatinho. Porque a ordem foi você sair daqui, não foi? E senhor? E aí, você se escondeu aqui no exército, aqui na base? Negativo, eu fui dormir então, ali atrás. O que você tá fazendo aqui? Não sei, senhor. Você não sabe o que você tá fazendo aqui, não? O que você tá fazendo aqui, cara? Você tá drogado? Você passou no teste ontem? Passou, é o imaginário. É quem esse aqui? É o imaginário, ele aí gosta de imaginar muita coisa. Imaginário. Ah, é? Imaginário. Sim, senhor. Vou te dar 10 segundos pra você sumir, aí você sabe onde você tem que estar, não sabe? Sim, senhor. Então vai logo, vai. Brincadeira, velho. Até a gente vai achar muita gente aqui em volta, hein? Uhum. Fala, cidadão, explica pra nós aí. O que você tá fazendo aqui? Eu já expliquei, doutor, que ontem eu vim pro alistamento. E aí? E aí eu não consegui concluir. Aí agora eu nasci. Você nasceu aqui? Acordei aqui, ali dentro. Quem fez o parto, seu? Quem fez o quê? Seu parto. Então, eu tive que sair, eu não consegui terminar. Entendi. O que acontece? Como que eu explico pro senhor? Como que você vai explicar? Também tô tentando, vai lá, explica. Então, também tô tentando. Que é? Essa fala aqui tá querendo cantar já, vai. O que é isso, doutor? Vai. Revista antes aqui, só pra me... Não, pra botar a mão pra trás, você não sabe disso, botar a mão pra trás. Então, e aí que mão acontece? Pra trás, sai, continua falando. Eu posso falar o nome de Narnia? Mão pra trás. Não sabe botar a mão pra trás aí. Eu posso usar a nomenclatura Narnia aqui, senhor? Não, senhor. Você não é doido? Você é doido? Não, é porque... Então vai, continua, falando, fala. Narnia, posso usar Narnia? Não, senhor. Como que eu vou te explicar? Se vira. Deixa eu vou te botar na prisão lá agora, vai. Que isso, doutor? Deixa eu explicar pro senhor, Eu tô aqui há um minuto querendo ouvir você explicar e você não começa. Que eu tô tentando explicar de uma forma. Fala! Só que não pode sanar, ainda não sei como que eu vou explicar pro senhor. Se vira! Eu vou te dar 10 segundos, vai. Acabou, senhor. Não tem 10 segundos, não sei como eu vou te explicar. Resumindo, como é que você não consegue se explicar que você tá aqui? Eu tive que dormir, entendeu? Aí você dormiu aqui na base. Foi. Entendi. Você foi entrevistado ontem? Não. Não foi entrevistado, né? Eu tava com o pessoal pra ser entrevistado, mas não consegui terminar. Você não conseguiu. Aí eu vim pra cá pra não ter problema, entendeu? Aí eu acordei aqui agora.
Aí você acordou aqui agora, né? Nossa ali senhora, dentro, hein? Na verdade. É, você se escondeu lá, né? É, basicamente foi mais ou menos isso. Aí, foi basicamente isso. Você se escondeu isso. Numa base militar. É, me escondi, né? Faz vai o seguinte, alguém... general não tá aí, aproveita e mete o pé. Dá 10 segundos, você meteu o pé, vai sair pela fazer, esquerda. Eu não posso terminar não. 10 segundos. Eu não posso terminar não. 9. Cada um. Poxa. 8. É que é isso, senhor? Vai andando? 7. Dá um taser na nuca dele, velho. Bando de trouxa do caralho, só mandando o cara embora. Vai começar agora, guys. Vai começar agora, a gente vai lá na frente lá verificar o pessoal. Vamos verificar lá o pessoal que tá lá. Vamos ver se já chegou o número de gente lá. Aquele ali vai meter o pé. Não fez a entrevista, meteu de louco, porra de Nárnia. Parece trouxa, caralho. Nome de trouxa, Nárnia. Nárnia é um filme, não é não, Nárnia? Você quer lá de Nárnia? Espera. Que é Pedro Silva. Senhor. Espera aí. Quer ver pra você, senhor? Dinheiro, tô em frente à torre aqui, vamos lá? Sim, senhor. Uma dúvida aqui, senhor. 7-1. Eu deixo os atrasados passar aqui da ponte? Poxa, guerreiro, vamos tolerar 5. Porque teve sim, aquele senhor. Probleminha na queda de energia, certo? Sim, senhor. Vai. Vai avançar. Sim, senhor. Já veio ruim já, é isso? Não, senhor. Eu acordei com dor de cabeça, senhor. Isso, tá com comida, tudo em dia, né? Água. Tô sim, senhor. Tomara. Sobrou um acidente de moto, senhor, só pra ajudar. Acidente de moto, boa. É, positivo. É isso. Quero ver fazer exercício hoje mancando, hein? Sim, senhor. É isso é bom, quero ver. Mancando assim vai correr pra caramba hoje, hein? Só cara da derrota. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, comando. Boa tarde, senhor. Boa tarde. Ô, tá correndo por quê? Volta aqui. Sim, senhor. Não esquece que... Você acha que eu esqueci, né? Aquele dedo que eu vi ali, né? Senhor, ali foi sem querer, senhor. Foi desculpa. Sem querer, né? Juro, tá até deitei no chão de medo. Desculpa. Você deitou no chão de medo, tá bom. Vai pra fila, desculpa, pode ficar aí. Tá bom. Já dando aquele apavoro. Eu não tava gravando na hora que ela fez dedo, mas ela fez. Deixa eu lá pegar um trouxa desse... General do caralho, velho. Casa do caramba. Ele tem que me apresentar pra esse. Nossa, dá uma raiva. Se apresentar pra um gado, velho. Gado. Olha lá, tá lagadando já a cabo lá. Olha lá. De brincadeira, velho. Vai ficar no sol. Acho que eu vou levar carro na sombra. Boa tarde, general. Boa tarde, guerreiro. Sargento da Sul se apresentando, senhor. Isso aqui, Arrego, apresentado, não tem condição, né, senhor? Então vamos fazer como aí, da Silva? A dívida, quando tem a dívida aí, senhor, como é que a gente faz aí? Tem que pagar, né? Vamos aquecer, né, guerreiro? Sim, senhor. Puta que pariu, velho. Zero. Excelente, guerreiro. Zero. Dois. Um. Três. Um, cara. Dois. Três. Bom, vocês estão motivados nove, hoje, guerreiro. Dez. Excelente. Então tá bom, guerreiro. Esse aí, guerreiro, eu tô esperando, é de todos. Então, sim. Esse aí a gente esse tá aguardando, é pra todos. Sargento, permissão, por favor? A Burracão se apresentando, senhor. Apresentado. Senhor, já tem bastante gente lá na fila lá embaixo. Muita vamos gente. Lá, já pra dentro e fico. Algum dos senhores fica aguardando lá. Vamos atrasados. Trazer até aqui? Mas a tolerância já tá acabando já, guerreiro. Já. Vamos lá. Trazer pra cá, no mesmo lugar? Vamos lá, cabo. Pode entrar na P2 aqui, boa. Cabo. Tá pode surdo, entrar na P2 surdo, aqui, cabo. General trouxa. Pra trazer no mesmo P2. Lugar aqui, senhor? Ah, guerreiro, positivo. A gente vai levar. É, até aqui, guerreiro. Até aqui, correndo. Ele, tem um remédio aqui pra ajudar pode ele. Ir, pode ir. Eu sou bom nesse negócio de ajuda remédio. Ele. Todo dor mundo conseguindo ouvir bem lá da ponta. Aqui, ó. Sim, senhor. Aqui, ó. Vai sim, pra fila com o ai, senhor. Ai, calma. Vira aí. Fica um pouquinho assim, ó. Vai ver aqui. Essa parte aqui, né? Aí, ó. Arrumou? Deu? Tá bom agora? Sim, senhor. Tá melhorando? Tá melhorando. Então agora tem certeza que vai dar melhor agora. Fica tranquilo aí. Tá querendo remedinho que tá mancando? Bom, todo mundo com a roupa boa, né? Ninguém. Tá satisfeito aí, cidadão? Tá e aí, cidadão? E essa mancha de sangue tá na sua perna aí? Pra mim não tem mancha não nenhuma. Costurou, tem, não costurou, não. Eu que tô vendo, tem uma mancha no meu olho aqui, né? Tá bom. Olha a camisa senhor. Rasgada aí, comando. Isso é um erro. Tá bom, é, eu não vou falar nada. Hoje lá vocês não tem exame aí. Ok, pode ir, Daceu. Mesmo procedimento aí. Pode eu levo a viatura? Lá pra cá, né? Porque pode... acho que não, o pessoal não vai último, ouvir lá na por frente, último, não. Vai, pode falar no meio. Senhores, me seguir até o mesmo local de ontem, lá na torre. Vai ficar naquele mesmo localzinho de ontem, entendeu? Sim, senhor. Um atrás do outro, sim, correndo. Senhor. Sim, senhor. Ó, pode puxar a fila aí, vai lá. Senhor. Pode indo, vai. Correndo. É, não, correndo, sim, senhor. Vai. Vai. Bom. Obstáculo. Bora. Não entendi por que você fez dedo pra mim, mas tá tranquilo.
Senhor, juro por tudo que foi sem querer, senhor. Foi dor de cabeça, senhor. Foi dor de cabeça, né? Você viu ali que o outro também tava com dor de cabeça, como é que foi resolvido, né? Sim, sim, sim. É. Já passou a dor de cabeça, mas desculpa, senhor. Cara, tanto de gente, velho. Meu amigo, velho. Vamos ver o que, que o general vai fazer, velho. Vamos ver. O que, que ele vai começar primeiro aí? Pedir uma música, ninguém vai saber cantar, não, né? Depende, senhor. Depende. Positivo, senhor. Sabe? Militar? Sim, senhor. Sim, senhor. Ah, TFM, eu quero ouvir. Sim, senhor. Gritos da guerra, das mulheres. Isso aí? O que, que você tá falando? Eles não tem que repetir, não, o que você tá falando? É pra puxar uma canção? Ué, o que, que você tá falando? Eu tô falando as canções que eu sei, senhor. Ah, você que já tá começando, vou deixar, vou deixar. Quero de pau e de birita. E no inferno dá um tiro no capeta. Ué, mas você já tá completando? Não, ué, para, que eu não quero começar a bater hoje, não. Vai indo. Eu não posso bater hoje, não. Meu braço tá cansado de tanta flexão. Senhores, vocês estão me ouvindo? Sim, senhor. Silêncio. É pra parar agora e esperar os últimos. Espera todo mundo ficar lá, chegar lá, ó. Tá vendo lá, ó? Bom. Já vai aprendendo já. Só esperar. É, guerreiro, tem um conscrito que travou aqui, viu? É, tô esperando aqui. Quatro fileiras de 10, avança 10. Vai, avança 10. Se avançar mais de 10, já sabe. Só contar. Quanto tem lá, cidadão? Vai. Tem 9. Pode avançar lá, falta 1. Aí. Avança mais 10. Vai. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parou. Agora vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai. Vai, pode ir. Vai. Agora vai o restante, faz outra fila do lado, vai lá. Não uma ordem, os senhores não são militares ainda, mas eu vou passar um bizu rápido pros senhores aí. Negado, bizu fala, é uma fala. Dica. Ah. Senhores podem se alimentar e beber água agora, nesse exato momento. Podem se alimentar e beber água, tá? Daqui eu já tô vendo um rapaz com a roupa rasgada, que foi informado ontem. Positivo. Levanta a mão, vai. Vamos ver sua desculpa, vamos ver. Vamos lá. Fala alto, você não é militar, não. Você não pede permissão pra falar, não. Vai, fala. Posso falar que hoje de manhã eu tava dormindo no meu carro. Quando eu acordei, meu porta-malas do meu carro tinha sido roubado todas as coisas que eu tinha. Eu já ouvi me desculpinha. Não sei nada aqui, entendi. Comando. Roubaram tudo do senhor aí. Você não tem dinheiro pra trocar sua blusa. Tem, entendi. Tem, não. Você vai revistar se tem comida aí? Você vai ter comida? Se ele revistar, vai achar essas coisas com o senhor aí, ó. Pode ficar à vontade, Comar. Não vai ter comida aí? Sabe responder, não? É, ele não tá sabendo responder, não. Tá bom, mão pra trás, todo mundo. Se tiver espasmo hoje, acabo, vai mostrar o que é espasmo de verdade, viu? Mão pra trás, todo mundo aí. Ah, ele está me escutando? Com o senhor mesmo. Sim, senhor. Ué, senhor. Então, acho que o outro tá me ignorando ali. Não, ele não se importa com o senhor, não, viu, Daci? É, tô vendo, esse é bom. Por que, que o senhor não gosta do Daci, vô? Eu gosto de todo mundo, meu mano, mas eu não tô escutando. Você gosta ele. De todo mundo? Então você tá me ignorando, você não tá me escutando. Positivo, comando. O senhor gosta de mim. Entendi. O senhor gosta da cabo também, ó? Todo mundo, comando. Tenho nada contra ninguém ainda. O senhor acha a cabo bonita, ó? Ah, mano, com o maior respeito ela é, comando. Entendi. Aí, cabo. É bom, hein? Não, não se preocupa, não. Bom, Daci. E quem for saindo, Daci vai formar na fila e levando pra lá. E já fica lá no ponto. Já. Lembrando que é aquele lá, tá, Daci? Não é o que o senhor Sim. está... É, vamos lá, guerreiro. Entendia nada que ele falou, na moral. Todos véio. Os senhores se alimentaram Falei um bem, sim. tiveram uma. Entendia nada, nem sei nem o local que eu tenho que levar os senhores. Senhor. Bom, excelente. Vamos mostrar o melhor dos senhores hoje, tá? O TAF dos senhores é hoje. Teste de aptidão físico, tá? Os senhores vão dar o melhor. Vou mostrar pro EB se estão fisicamente preparados. Fala. Uai, senhor, eu vim me alistar aqui. Você veio se alistar, oxe, vou te ajudar aqui, calma aí. Quem que é? Eu não sei, eu já gemei aqui, aí. Fala, parece que veio de 1500. Quem que é o senhor? Sou Chico de Expel. Tá, o senhor é um invasor de base agora, tá? Não tem mais nome, não. Ai, senhor. Vem cá, encosta na viatura ali, vai lá. O senhor tá preso, viu? Que motivo? Preso. Qual motivo? Invasão, a base militar. Vai lá com ele lá, cara, porque eu vou levar. Ah, não, ele pediu pra eu adiantar. Ah, aqui tem porteira, aqui é fazenda, né, ô?
Quer levar ele lá, senhor? Vou continuar com eles aqui? Positivo, eu levo. Sim, senhor. Positivo. Vamos lá, senhores. Vem, pode vir. Mandando aí todo mundo. Jack Sparrow chegou aí, ó. Parente dos senhores, alguém? Aquele ali? Ô, senhor. O senhor já viu escola de samba desfilando? Sim, senhor. Quero que o senhor faça a mesma coisa, o recuo da bateria aqui, ó. Linha da direita, vai. De frente. De frente pra lá, vai. Pra sua direita. Tá seguindo por quê? Eu falei que é pra cá. Pode chegar até aqui, ó. De recuo de bateria, hein? Tô vendo que ninguém vê carnaval mesmo, hein? Bom, bom, isso é bom. Meu Deus, desorganizaram tudo, hein? Tudo, tudo. Cadê a fila? Ele não serve nem pra organizar uma fila, senhor. Vai, fila de 5, vai, fila de 5, fila de 5, vai. Se virem, se virem. Vai, aqui no fundo, pô. Junta aqui no fundo, pô. Aí, ó. Fila de 5, tem uma aqui que tem mais. Boa, vai, pode fazer de 7, pode ser de 7, vai. Fazer a fila aí, rapaziada. Vou contar. Ah, tem uma fila a mais aqui por quê? Vai, vai, se divide lá, ó. Se tiver sobrando, cria outra. Pronto, pronto. Permanece na fila. Senhores. Um por um, vocês vão ser encaminhados agora para realizar comigo os seus exames médicos. Eles vão permanecer aqui na fila. O sargento vai apontar quem for de cada uma das vezes, tá? Eu vou ficar ali afastado naquele local ali para realizar o exame. E cada um dos senhores vai ir até lá. Após realizado o exame, onde você acha melhor, sargento, criar as novas filas? Pode ser aqui mesmo, aqui, ó. Vocês vão fazer aqui, ó. Fila de 10, ó. 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, entenderam? Sim, senhor. Pode ir, senhor. Perfeito. Vou indo lá, sargento? Pode começar pela esquerda aí. Primeiro aqui, pode sair de formação. Nossa, isso aqui vai demorar, hein, guys. Isso aqui vai demorar. Fala, mão pra cima. Esse cara tá de brincadeira. Eu tenho que dar um grito no vídeo. Fala com ele aí, mano. Ele tá falando pra tu falar aí. Fala! Não tô conseguindo se escutar, meu comando. Tá me ignorando ainda? Não tô conseguindo escutar o senhor. Ele tá me ignorando ainda, general. Tá me ignorando ainda. Tá, ô guerreiro, consegue me escutar aí, ô cidadão? Sim, senhor, sim, comando. É, eu ele escuta, viu? É, tá me ignorando, é isso. É. Todo mundo tá me ouvindo, por que ele não? Posso ir atrás tentar voltar? Ele é surdo. Rapidão, comando, pra eles conseguirem ouvir. Como é que é a situação? Posso ir limpar o ouvido ali no cantinho, hein, rapidão? Limpar o ouvido? É, comando. Eu tenho um negócio aqui. Pode limpar o ouvido. Pode. Ó, deixa eu tirar, o que é usar um negocinho pra limpar o ouvido dele aqui? Olha a moça aí. Aqui, ó. Ó, aí, aí, ó. Agradeço. Reclama, agradece aí, ele, que é ele que é o culpado, ó. É ele que é o culpado. Sai daí, vem pra cá. Ele não vai me ouvir, né? Não vai me ouvir, não tem como. Não tem como. Tá mandando você ir pra lá, irmão. Pode falar. O que você tá com a mão volta aí? Atrás da viatura lá, ó. Limpa lá. Fala com ele, né? Quer falar comigo? Bora, Jack Sparrow. Bora, bora, bora. Vai, seu, o que que seu? Levanta aí. Bora, bora, bora. Vai ficar aí? Quer ficar aí? Senhor, como é que eu saio? Ué, tá aí que tá lado no vaso? Não, eu consigo sair. Ué, dá teu um pulo. Isaías Baldo. Jack Sparrow tá entalado no vaso aqui, senhor. Aí. Vai sair, senhor, sair. Ai. Aí, vem cá, ó. A gente passou por essa grade aqui, vai ser muito. Isso é muito grande pra sair. Você consegue passar aí? Como é que passa fechado aqui? Dá teu pulo aqui, uma fresta aqui, ó. Vai, agacha e se vira, vai. Aí não, né, cidadão? Essa daqui, ó. Mas aqui isso aí, ó. Fica agachado, fica agachadinho aqui, ó. Aqui, na minha frente, na minha frente. Não, aqui, senhor, essa aqui é a maior, isso, entendeu? Ah, tá, entendi. Me estranho aqui, senhor. Fica agachado. Aí, ó, viu? É fácil sair? Tá, sim, não, com certeza. Fácil, hein? Por que o senhor invadiu a base? Uai, senhor, falar que aqui tava o Charlestone aqui, eu vim, ó. Me enganaram aqui, senhor. Lá na praça. Aí, ó. Vem encostar aí, ó. Caralho, botei ele nessa porta e foi parar na outra, caralho. O que aconteceu? O povo mentiroso da bosta. Mas o que que falaram? Falou que é só você vir aqui? Foi. Ué, do nada? Do nada, senhor. Vou procurar aquele caboclo safado que ele vai ver comigo, senhor. É isso aí. E essa moto aqui é sua, né? Ah, essa é uma bicicleta, senhor. Aí, guys, deixa eu deixar esse trouxa aqui com os policiais aqui. Vou dar um cortezinho aqui e já volto, mano. Que eles estão fazendo exame médico lá ainda. Meu Deus, tem um cara lá atrás, mano, metendo louco, cara. Meu Deus, mano, de trouxa. Lá tá trancado. Quem? Será que é a mesma? Vem na frente ali, ó. Vai lá. Aquela primeira da direita ali? Vai lá na frente lá. Sei quem é, sei. Puxa, sei quem é aquela ali. Aquela ali eu cheguei de carro ali, era a primeira. Botei meu carro ali e do nada fez dedo pra mim. Ela fez dedo pro senhor. Fez dedo, aí depois ela deitou. Não. Depois ela deitou no chão com medo, diz ela. E essa blusa fluorescente? Essa blusa dela tá destacando, tá no escuro? Tá, isso aí no exame de...
vai ser vagabundo. Camuflagem, isso aí toma tiro fácil. Sim. Deixa eu falar com a senhora. Mostra as unhas aí. Unhas, viu? Repetente. Unhas, isso. Aí, da Silva, qual a mão que ela mostrou o dedo pro senhor aí? As pega duas. A taser aí e mostra pra mim qual que é a unha. Querer, duas, aqui, senhor, essa aqui, juro ó. Por tudo que foi sem querer, essa senhor. Essa aqui, ó. Mostra essa daqui unha. Foi a primeira que eu vi. Essa aí foi a primeira. Agora deixa eu ver de novo. Mostra pra ele de novo. Qual? Acho que você marcou errada. Acho que foi. Não sei se foi essa, acho que foi essa daqui, ó. Ai! Será? Pronto. Por que você tá com a mão pro alto aí? Fala isso. Tá, há muito tempo já. Pode voltar pra fila aí, pode voltar aí. Isso, respira. Sustenta que isso aí é o menos. Nem começou. Fala, fala. Puta que pariu, tem um caminhão de lixo entrando aqui, velho. Um caminhão de lixo. Para o veículo e desce agora, vai! Para e desce, vai! Desce do veículo, te dou um tiro, vai! Desce! Desce! Bota a mão na cabeça! Vai embora os dois! Vai lá os dois lá pra ir embora! Você vai ficar de brincadeira aí? Vai embora logo, porra! Vou te dar uma borrachada, ô desgrama! Você vai ficar de palhaçada? Vai ficar de palhaçada, o cara? Vai embora! Vai! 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 Cara, vai! Vai! Calma, senhor. No central do lixo, senhor. Central do lixo, eu vou encontrar um João. Sim, senhor. Pode falar, cidadão. Ninguém tá brincando aqui, não. Isso aqui não é palhaçada, não. Também. Nunca também houve não, coleta não. De lixo aqui de nenhum civil. Não existe coleta nenhuma. Ninguém te mandou vir aqui, não. Pra então, que o senhor tá então, aqui? Então, acho que de sacanagem. Explica pra que o senhor tá aqui. Mais um traidor aí. Não, fala. Mais um. Me sacanearam, então. Sacanearam, né? Eu só cumpri ordem do serviço, eles falaram que... Você cumpriu ordem de quem? Ele tem celular e rádio, arranca celular e rádio dele. Você melhor contar, tá limpo. Conta essa história melhor. É brasileiro isso aí, Dacil? É brasileiro. Mais um traidor. Igual conta a história direito, vai. Vai, espião, Eu tô com a coisa aqui na mão. Eu sou bom pra tirar informação, vai. Vai, rápido. Tô cumprindo ordem. Cumprindo ordem de quem? Ordem? Do meu chefe, do João. Seu chefe, João. Ele pediu pra vir aqui, ó. Ele pediu pra vir aqui só retirar o lixo e ir embora. Qual o telefone dele? Eu não tenho telefone. Rádio? Não tenho rádio também, não. Você trabalha pra ele e você não tem como se comunicar com ele aí? Não, é que a minha ordem é levar o caminhão até lá cheio de lixo. Sua ordem? Vou mandar a câmera, não pega esse lado do caminhão, não. Alguém? Não pega, não. Quer? Pega, não. Vai, cidadão, você tá se enrolando, você invadiu a base não, militar. Não, foi tô ficando porque... Calma aí. Vai. O senhor tá vendendo informação? Não, senhor. Fala. Eu só vim fazer. Só vim fazer meu trabalho. Você tá tentando alguma coisa? Quem te mandou aqui? Paraguai? O João. Não, não é Paraguai. O João é quem? É paraguaio? Não, ele é lá o chefe lá do Central do Lixo. Chefe, é o chefe, tá vendo? Esse caminhão tá no seu nome? Não, senhor. Não tá no seu nome? Ah, fui eu que tirei ele. Tá no meu nome, então, pô. Tá tentando pegar tua arma, da Silva. Cuidado, da Silva. Que isso? Não tem como não. Cuidado. Ai. Tentou. Não pode pegar, não. Tirar ele daqui? Dá pra jogar ele na caçada desse caminhão aí. Tirar e botar ele lá. Cidadão invasor de base. Bom, guys, eu tô evitando gravar aqui de noite, porque eu não gosto do jogo de noite, sei lá, velho. Eu gosto de GTA de dia, mano. Mas eu vou jogar ele no aquário. Muito tempo, tá ligado? Muito tempo que eu não vejo alguém cair no aquário aqui, né? Jogar ele pra pirar o cu ou jogar pra... Vamos ver. Você que escolhe. É, vamos jogar aquele aqui, ó. Ele nesse aqui, ó. Vai lá, cidadão. Caiu, bom. Aí, ó. Muito tempo. Espalhar, né, pros outros peixes. Toma. Pronto, da Silva. Agora sim. Caraca, que tanto de borboleta. Carne do nada. Pros peixes ali agora. Agora ficou bem melhor. Boa. Vai começar, guys. Tá meio ruim, guys. Eu vou ter que fazer o exercício aqui, ó, nessa região, ó. Não era pra fazer aqui não, mas, pô, tá difícil de enxergar aqui pra mim, cara. Eu vou fazer nessa região aqui, ó. Aqui, ó, vou fazer bem aqui. Aqui tá de boa, aqui dá pra fazer. Opa, vai ficar parado aí, ó. Vai dar luz aí. Bom. Onde, senhor? A senhora, pelo que eu lembro, a senhora já era militar. Pode ficar parada aí. Tá bom. A senhora era militar, né? Sim, policial, sim. É, militar, sim. Vamos lá, fazer um exercício com a senhora de TFM aí. De TAF, né? TFM ainda não.
de TAF, pode ir fazer flexão, pode começar. Flexão, tá bom. Exato. Vamos ver quanto que a senhora aguenta aí. Vai contando, vai contando. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Vamos ver. 9. Guys, eu vou ter que fazer 10, isso com todo 11, mundo, guys. Não 12, tem como gravar todo 13, mundo, tá ligado? 14, então fica chato o vídeo, mano. 15, 16, 17. Isso aqui 17, é fedido pra 18, mim, tá ligado? Vamos 19, ver o que ela vai com a coisa aqui. 20, Março, você aguenta, hein? 25, 26, 27, 28, 29. Que a gente 30, fala isso aí, 31, do nada vai ficar 32, ali fazendo 400 flexões, Gabriel. 34, 35, 16, 17, 18, 19, tá com esse bracinho fino, 40, tá 40 já? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 44, 45, 46, 47, tá bem fisicamente, 58, 59, 60. 101, 102. Ó, comando, acabamos de ver aqui um incrível 3, Hulk aqui. Já tá em 100 4, aqui. Flexão aqui seguida. 122, 123, 124, 125. Que é isso, pô? Não 123, acaba, não, velho. 124, 125. 125, eu tô falando. Vai chegar a 1000 daqui a pouco. 127, 128. Ela vai continuar fazendo lá, guys. Olha só. 4, comando. 28. Comando. Tem um incrível Hulk ali, ela não para então, não, eu tô, esse aqui já tá na abdominal. Tá, mas ela tá... Ela já tá no 160 ali de flexão, e aí? Ah, eu interrompo, tá. Eu deixo? 22. Vê até onde vai, Dacinho. Ué, ela vai ficar até amanhã. Vai, então vai até amanhã, deixa então, ela, tá, deixa vamos ela. Ver. Isso, 34. Deixa, vamos ver. Vamos ver, guys. Vamos ver o que ela vai fazer. Quanto? 181, 182, 183, 184. Vamos ver, guys. Vou dar um corte aqui porque eu não vou ficar 186, aqui, mano. Tá de brincadeira. 182, 193, guys, 194. Eu vou interromper ela no 300 que eu já não tô aguentando, velho. 96, 197. Quem tá brincadeira? É o incrível Hulk. 299. 300, tá bom, tá bom. Tá pode bom. Levantar, pode levantar. Ai. Boa, boa. Aí sim, hein? Bracinho fininho, nem fala que tem tanta força, hein? Tá é genética, senhor. Posso me alongar, senhor? É o quê? Posso me alongar, senhor? Nada, nada. Abdominal agora, abdominal. Vamos lá. Sim, senhor, sim, senhor. Pode começar, abdominal agora. 300 flexões. Tá bom. Vai lá. Meu Deus, nessa agilidade aqui, guys. Eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar. Aí quando ficar dia, eu volto com vocês. Demorou que é impossível que eu vou ficar aqui parado esperando essa trouxa. 4. Pelo ritmo aqui, senhor, o senhor vai conseguir terminar com todo mundo aí. Eu vou estar aqui ainda com ela. Caralho, guys, na moral, vai ficar dia, velho. Já tá quase ficando o dia, velho. Na moral, não tô aguentando mais não, velho. Ela não para aqui não, velho. Bom, bom. 110 é abdominal, né? Isso, senhor. 110 se eu quiser abdominal. Conhecer aqui a Incrível Hulk... Pode pôr um mutante pra sentar em algum Incrível canto, Hulk é, fez 300 flexões e 100 abdominal. Vamos lá. É, ai, meu braço. Sim, sim. Vamos lá, vem. Vamos fazer flexão agora. Ai, flexão de novo, senhor? Não, não precisa nem fazer flexão não. Flexão não, barra. Aqui não tem o professor Xavier não, pô. Vai fazer barra com ela, não? Não, não precisa não, deixa ela sentada com o canto aí. Ah, flexão, sim, sim. Abdominal e barra. Lá, ó, lá na frente lá, tá vendo ficar, o pô. Rapaz sentado lá, ó, na parede lá? É pra ir pra lá, senhor? Pode ficar sentado lá, vai lá. Ai, sim, senhor. Bora, quero... Tá que pariu, pô. Pendurar na barra, né? Deixa eu puxar outra aí. Caralho, doido, falei que ia ficar dia? Tá dia, véi. Tá doido, mano. Foi quase 40, 20, 30 minutos com essa mulher ali, velho. Meu amigo. Pode vir, vem comigo. Vou fazer aqui agora. Tá doido, mano. Vamos ver se esse aqui é incrível Hulk também. Vou ver só mais um, guys. Tá doido. Depois eu vou ficar dia pra caramba e eu volto pra gravar, mano. Aí. Vou ficar por aí mesmo. Vamos lá, cidadão. Hoje o senhor vai fazer aí um pouco de TAF. Alguns exercícios físicos. Eu vou pedir pro senhor fazer flexão, abdominal e barra. Entendeu? Por sim, enquanto. Senhor. Depois a gente vai prosseguir com mais coisas ainda. Um, vai contando alto, dois, contando alto. 3, 4, 5. Tentando entender ainda. A moça tem um braço fininho ali, fez 300 barra 100. Ele fez 20 barra 13. Vamos lá. Excelente. Olha aí, tá ó. Vamos começar a fazer uma barra agora. O senhor sabe fazer barra? Toma um fôlego na frente. Faz sim, abdominal. Então pode começar, vamos lá. Ali na frente. Direção da torre. Contando. Isso, pode descansar vai. Aí. Vai. Vamos ver. Esse cara fez 20. 20 flexão, 13 3. Abdominal. Vamos ver esse aqui. Quantas barras vai fazer? Isso aqui é mais difícil. Tem que botar o pé no chão. 6, 7. Passou? Sim, senhor. Bom. Qual que é o seu nome? Vai, Lucas isso. Freitas, senhor. Lucas Freitas, sei, pode ficar sentado isso. Lá, Lucas Freitas. Obrigado, senhor. Na parede lá. Determinação, guerreiro. Quero o melhor Lucas de você, Freitas. Vai. Tá bom, guys. Agora eu vou adiantar com alguns aqui. Se ficar engraçado, tá ligado? Eu quero pegar aqueles dois irmãos siameses, tá ligado?
Quando eu chegar neles dois, se for na minha vez, né? Você vai ver o que eu vou fazer com eles. Tem quantos aí? Pois não. Eu acho que se eu ficar aqui e chamar outra ali, ele vai continuar até amanhã. Eu só tô pegando Incrível Hulk, você tá tendo essa sorte? Não, aí? Também. Que impossível, cara. Se eu deixasse ele, ia fazer 100 mil reflexão ali agora. Se deixar, ele faz 200, 300. É, já vai chegar a 100 ali, abdominal agora. Ô, Ramon, o cara não para aqui não, guys. Já vai ficar noite daqui a pouco de novo. Eu tô em 3 caras ainda, velho. 72. Já foi militar? 74, 75. Já não, foi senhor. Não? Você só faz caminhada pela manhã, né? Que você falou? À noite também, senhor. 60, ah, entendi. 78. Fez 200 flexões que eu pedi 79, pra parar. Tá quase chegando a 100 abdominal. Mais quantos X-Men aí? 80. Mais um. Parece que só tá vindo pra mim os X-Men aqui. Põe 81. Junto com a outra cavalaria. Sim, olha lá. Já tô vendo já. 82. Eu tô morrendo. Tá morrendo, é? Pra mim você não tá nem cansando. 84. Agora começou a cansar? Pouquinho, né? Vai indo. Agora ele começou a cansar, lá. Já viu que é uma porcaria ficar até o final? 88. Agora ele tá cansando, 89. Esse arrombado do caralho. Tem que dar uma borrachada que não pode, velho. Perdi as contas um pouquinho, senhor. Perdeu as contas? Então vão ter que zerar? 90. Não, senhor. Ah. 91. Eu cansei desse cara já, na moral. Vou dar uma bicuda nele, na moral, velho. 101. Você tava começando a cansar e agora voltou o pique, hein? Vai indo. 102. E você vai até quando aí? Até o senhor falar parar, senhor. Não é eu que falo parar, não, seu bizonho. É quanto senhor. Você aguentar, não é eu que paro, não. Eu tô cansado, eu te falei cara. Isso ainda no início. Nossa, senhor, eu escutei. Ué? Ah, meu Deus, vamos lá. Flexão agora, flexão não, ó. Barra. Bicho bizonho do caramba, velho. Não dá, não, guys. Até eu falar pra parar, tá de brincadeira, velho. Provavelmente você vai ficar fazendo aí, vai chegar até o céu agora, vai. Vamos começar. Qual que é a média dele? Qual a, que é a média dele é 200. Sim. 200 de quê? De tudo. Não. Zero. Põe na escolinha 200. Ó, quero ver mais aí, viu, João? Determinação, eu quero mais. Viu? Dois. Bom, quero força. Tá bom. Rouba, não coloca o pé no chão. Já, por aí eu já vi que o senhor vai até 200 de novo. Pode parar. Pode parar. Para, senhor. Você tá me ouvindo, não? Silva, que tá fazendo barra. Vamos lá. Senta ali do lado ali, ó. Cinco. Sua companheira ali a partir de hoje ali, ó. Fica do lado dela agora, hein? Pra sempre, hein? Certo, aqui, ó. Do lado dela. Vai lá. Satisfação, 39. Isso. Ô, senhor. Senhor, a gente ia falar de X-Men, né? 31. Sim. Você viu, sabe qual é o nome dele? 42. Xavier. Aí, pronto. Aí, eu chamo ele. Aí, ó. Certinho, o X-Men lá, ó. Só cortar o cabelo dele daqui a pouco. 35. Brincadeira, velho. X-Men, o nome do cara é Xavier, velho. Ai, meu Deus, o cara tá com um copo de Coca-Cola no saco, mano. Continuaremos o exame físico. Terminou, guys. Meu Deus do céu, velho. Ufa. Vamos avaliar aí agora como que estão as pernas, senhores. Agora eles vão fazer explosão. Ô, senhor. Chamando no fundão lá, comandão, na esquerda. Mais um lá. Fundão? Olha mais um lá atrás, lá. Vai dar cerca. Vai fazer, intendente? Vai fazer, se quiser. Qual foi a situação aí, filho? Cara, o que eles vão ter que fazer aqui, ó? Eles vão ter que vir aqui dar. Eles vão ter que vir aqui dar uma explosão em volta desse quadrado. Não fez ainda não, Daciel? O que, senhor? Aquele guerreiro lá não fez ainda não? Não, senhor, vai fazer lá agora. Vai cair mais, né? Vamos lá, senhor. Comando, aquele lá é 36, comanda com aquele lá. Ah, é? Tá querendo ensinar o comando agora? Não, comando, atrás de você, comando. Tá querendo ensinar o comando agora? Tô não, comando. Perfeito. Corri de deitado agora. Positivo, comando. PKS, comando. Eu nem sente o choque, né? Ai, meu Deus. É, comando. Tá acostumado já, comando. Já tomou vários. Tô um hambúrguer agarrado na mão dela aí. O que eu falei com você, Xavier? Falei com você também. Lá. Assim que disparar, os senhores vão correr. São duas voltas completas e terminem aí. Alguma dúvida? Não, senhor. Negativo. Alguma dúvida pra quem tá sentado aí? Não, senhor. Não, senhor. Vamos dar início. Se eles vão certinho. Eles vão ter que dar a volta, guys, tá vendo? Tem que dar a volta lá atrás. Depois virar novamente. Aquele lá me preocupou, viu? Da escuta lá, o tio. Tem alguém aqui que tá querendo desistir. Vamos desistir aí. Vambora. Não, senhor. Bora. Não, senhor. Tá bom. Mas vocês vão desistir uma hora ou outra. Não, senhor. Tá leve ainda. Jamais, senhor. Então, ele tá aí. É bom desistir agora.
Nossa. Negativo. Coisa é pior, hein? Só vou embora daqui se o senhor me mandasse. É, e eu vou mandar, eu tenho certeza. Qual que é o seu nome? Otto Rashid, senhor. Otto Rashid, bom, Otto. Anotado o seu nome já. Vai cair os irmãos. Vamos ver, hein? Irmão é um do lado do outro, hein? Se vira. Vai. É isso aí, compra e fica junto, hein? Vamos dar uma mostrar pra eles. Vamos ver, guys. Eu vou correr junto aqui. Vou correr junto com eles aqui. É os últimos quase, velho. Vamos ver, hein? Vamos, vamos. Sem parar, sem parar, sem parar. Já caiu? Já caiu? Já caiu? Bora, bora, bora. Sem subir na madeira. Vambora. Por que você tá caindo? Já tá caindo sozinho? Vai. Ih, não vai passar não. Desiste, desiste, desiste. Vambora. Desiste. Não, senhor. Os caras tá caindo aqui, ó. Desiste, rapaz. Amanhã você não vai aguentar. Você tá caindo aqui. Aí, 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 ó. Você tá caindo aqui, ó. Amanhã, ó. Amanhã você não vai aguentar. Chega ali agora e pede, ó. Fala, comando, quero sair. Fala lá, fala. Fala, fala com ele. Fala com ele, fala que você quer desistir. Vai, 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 vai. Você vai, eu sei que você vai falar. Vai ficar pra trás, Conchito? Se vira. Bora, bora, bora. Lá, lá, lá. Falei que ia ter mais que cair. Não quero que você caia de novo, não, hein? Vai até o final, hein? Até o final! Vai, vai, vai! Ai, guys, agora vai ter o juramento à bandeira, guys. Eu acho que vai ter um piquezinho aqui, se eu não sei. Vamos pra correr rápido, mas eu vou jurar a bandeira aqui. De eliminação. Não, só dois que se destacou, não. Pelo menos pelo meu lado. Dois Incrível Hulk. Você fala de mutante? Ah, exato. Eu tive 350, eu tive um monte. É isso? Então, os dois tá separados, lá tá juntinho os dois. Até anotei aqui, os Vingadores eu botei aqui, ó. Os Vingadores? Tem o X-Men lá, o Xavier. Então, alguém pra eliminar, não? Não, não, senhor. Porque eles estão lá no exame médico. Exame médico, o que a senhora encontrou aí? Mentiraram. É, mentiram. Mentiram? Mentiram. E me perguntava sobre acidente, falava que não tinha nenhum. Quando eu comentava que podia puxar a ficha médica, eu começava em... aparecer 5 acidentes, direto no registro, sabe? Começaram a abrir a boca. Aí só isso, só fiz essas observações. Tá bom. Negou a falar certo. Ai, ai. Acho que não vai eliminar ninguém, não. Eu queria aquele monte de gente amanhã. Então, aquele monte de gente amanhã é bom demais. Eliminatório não, vão todos mesmo. Eu vou pedindo água amanhã. Amanhã, todos presentes aqui, mesmo horário, positivo? Às 19 horas. Sim, senhor. Sim, senhor. Deixa eu falar pra vocês. Vocês podem ver aí que a turma diminuiu. Por quê? Muitos não ouviram o que foi dito ontem. E nem tu, tenente. 19 horas é 19 horas. Positivo? Nem tu, tenente. Tem que jurar a bandeira, tenente. Positivo, comandante. Certo. Ô, comandante, eles vão dormir ali no galpão, né? Positivo, mas antes vamos levar eles até a torre de comando, o juramento. Ah, o juramento. Tenente bizonho do caralho. Eu vou explicar uma coisa pra vocês. Não vai sair todo mundo pra desorganizar isso aqui. Primeiro, quando der a ordem, vai sair essa fila. A segunda fila acaba essa fila. Acaba. Espera essa fila sair pra ir a segunda e assim por diante. Positivo? Sim, senhor. Se houver bagunça, vai ter que voltar todo mundo. Fazer a formação pra sair de novo. Vai, monstro, grita último. Vai, vai, já deu a distância de um carro. O último da fila grita último pra saber quando o próximo pode ir. Torador. Ô, Torador, vai, Torador. Ô, arrego. Bom, vai, vai, pode ir o próximo, vai. Vai, próximo, segue. Calma, distância de um carro aí. Grita último, a ordem último. Simples. Ó. Ah. Nossa, que animação. É, ele tá... Último. Né? Os senhores trazem o... Mais alto, aí. Mais alto, o último falando, hein. Afirmativo. Último. Vai. Último. Vai. Excelente. Excelente, né, visão? Nem caiu. Olha isso. Revisou a moça, velho. Ah, agora caiu. Boa, agora caiu. Bora. Vamos lá fazer esses trouxas jurar a bandeira. Desmotivando ele. Isso aí. Isso aí foi pra incentivar. Então. Não, senhora. Ô, cabo. Deus me livre, vem aqui, acelerado, vai. Ela recebeu ordem pra motivar, chegou lá, falou que os caras não vai conseguir, vai cair uma bomba. Era pra motivar mesmo, cara. Era pra motivar mesmo, cara. Era... Achei que era pra fazer desistir, senhor. Tá devendo já. Vai lá, cara, tenta voltar lá, cara. Volta lá e refaça o que a senhora fez lá, cara. Olha, cabisbaixo, ó, metade da tropa. Cabo, você tá dormindo, pode observar que metade dormindo, da cabo, não, senhor. Metade da tropa tá cabisbaixo lá, ó. Motivar mesmo, vai lá, cabo. Senhores, última forma. Aí. Vocês
Vão ser iguais senhor, nossos guerreiros dos Vingadores. Oi? Cada um dos senhores vai matar cinco inimigos. A bipolaridade do nada agora. Sei, quer cinco por cabeça. Olha lá. Ela falou que ia cair um míssil. Agora todos vão virar exército já, galera. Vocês vão, não vão errar um tiro. Vocês não vão atirar no amigo. Vocês só vão atirar no inimigo. Vão explodir todos. Vamos vencer essa guerra. Brasil. Manda só um minuto, tá? Daqui a pouco ele vai mandar. Ô, Capo, vem aqui. Agora vai receber outra ordem, vamos ver. Prossiga, Capo. Olha só, agora a senhora vai destruir eles. Destruir. Acabar com a moral deles, acaba. Perfeitamente, Capo. Bora, palavras. Bipolaridade agora, vamos ver aí. Vamos ver. Última forma. Os cinco inimigos que deveriam matar vão enterrar os senhores. O que, senhora? Não, senhora. Vão virar tapete do inimigo. Não, senhora. Eles vão andar sobre os senhores. Não, senhora. Não, senhora. Não, senhora. Sobre a cova deles, senhora. O senhor nem de onde a bala vai vir. Eu quase tomei um soco agora do conscrito. Bom, os senhores não vão nem... Tá, agora você pode parar de amedrontar eles. Agora, palavras afetivas, de carinho. Afirmativo. Última forma, senhores. Os senhores sairão daqui tão emocionados que todos vão virar amigos. Os senhores vão começar a se abraçar. Os senhores vão virar uma família. Os senhores só vão ter felicidade nesse quartel. Bela atriz, hein? Nenhum dos senhores vai. Esse é o único momento que o senhor pode desistir. Depois que o senhor jurar a bandeira, não tem como mais, senhores. Alguém quer desistir? Não, senhor! O que eu falar, os senhores vão repetir, correto? Sim, senhor! Incorporando-me ao Exército Brasileiro. Incorporando-me ao Exército Brasileiro. Prometo cumprir rigorosamente. As ordens das autoridades. As ordens das autoridades. A quem estiver subordinado. A quem estiver subordinado. Respeitar os superiores hierárquicos. Respeitar os superiores hierárquicos. Tratar com afeição os irmãos de armas. Tratar com afeição os irmãos de armas. E com bondade os subordinados. E com bondade os subordinados. Dedicar-me inteiramente ao serviço da pátria. Cuja honra, integridade e instituições defenderei com o sacrifício da própria vida. Quem falou? Alguém falou alguma coisa? Não consegui identificar. Alguém falou o Rá. Chegou baixinho, deve ter sido aqui no canto. Quem foi que falou o Rá? Ninguém vai falar, né? Não esquece não, hein? Foi falado antes, agora o senhor já juraram a bandeira. Se acusa aí, vai ser melhor, vai. Vai prejudicar. Não vai acusar? Todos. Não vai acusar quem foi? Eu sei que alguém ouviu ele falar, vai. Quem foi? Aqui do seu lado? Foi da fileira desse lado aqui, senhor. Não sei quem foi. Da sua aqui, essa fileira aqui que falou? Não, da esquerda, desse lado aqui, senhor. Da esquerda? Isso, na minha segunda esquerda. Fileira. Então, essa daqui. Ah, se acusa aí, vai. Essa daí mesmo. Quem foi que falou? Se acusa. Não sei quem foi, senhor. Você ouviu. Quem foi? Eu ouvi, mas não sei quem foi, não, senhor. Você de trás. É o vibrador. Senhor, não ouvi, senhor. Eu acho que não é na minha fileira. Você ouviu. Eu sei que o senhor ouviu. Eu ouvi. Como é que você não ouviu? Na primeira fileira da esquerda pra segunda, senhor. Primeira Eu vi isso nessa outra fileira, porque eu não tenho olho primeira na nuca. Primeira fileira da esquerda. Primeira fileira da esquerda? Eu escutei de lá. Foi daqui? Sim. Foi daqui? Não fui eu, não, não senhor. Não, senhor. Certeza. Bora, quem ouviu aí o amiguinho? Ninguém vai falar quem foi, aí, né? Vai, alguém ouviu, vai. Foi lá pra direita, senhor. Você ouviu? Você ouviu? Foi na sua fila? Não, na minha fila não, senhor. Foi aonde? Foi da fila aqui nesse canto aqui, senhor. Você sabe quem foi? Veio aponta pra direita, mim quem foi. Senhor, veio da direita, não sei senhor. Quem foi. Achei até que foi o senhor que tinha falado do rastro. É, o comando. É isso aí. Eu... Ninguém vai se acusar aí não, né? Ninguém vai acusar o outro não, né?
Eu acho que é o... Você acha, não? Frente ali, senhor. Quem foi? Eu acho que é alguns daqueles da frente ali, alguns? Senhor. Não, isso aí não vai resolver nada, filho. Ou camisa rasgada, se talvez. Vou falar, todos vão pagar, hein. Oh, acusação falsa é crime, hein. Cuidado aí. Quem foi que falou isso aí? Eu tô falando aqui, acusando eu aí, hein. Tá, o senhor ouviu. O senhor tava na minha frente aqui. Quem foi? O último de trás. Não, quero saber quem foi que falou. Não, negativo. Não ouvi, mas quem me acusou agora aí foi o de trás lá. Não te perguntei isso, não. Quero saber quem foi que gritou. Oh, não viu não, comando. Os senhores não viram, né? Vão ser dispensados todos, tá? Ô, comando, pode deixar que eu tenho algo bem especial pra eles, viu? Fala quem foi, filho. Só vi três, um no meio da esquerda aqui do meu lado. Não fala nada, se você não sabe quem é. Eu perguntei esse palhaço, se ele ouviu, falou que não falou que não ouviu. Todo mundo escutou, eu escutei, e aí? Eu não tenho... Eu ouvi três, foi só um. Olha isso, na hora 45 do segundo tempo, arrego. Cancela a comida e queima a comida. Já vou dar um recado pros senhores. Ontem era 47, hoje é 35. E um dia foi 12 de ralo, viu? Amanhã, ô comando, amanhã sai o quê? Uns 15 já? Amanhã? Vai morrer metade de fome até amanhã, eu não tô nem aí. Então tá bom. Nossa, que bosta, perante a bandeira. Vai ser lá no... Os senhores estão proibidos. Proibidos de sair do quartel. Proibidos. Nossa, eu vou macetar esses caras agora na saída, sim, tá? Sim, senhor. Saiu, tá fora. Simples. Sim, tem uma pendência pra resolver lá fora. Problemas. Ô, comando. Saiu, tá fora. Comando. Oi, quem tá falando? Levanta a mão. Posso? Quando nós estiver aqui dentro, pode fazer a caminhada, a corrida aqui dentro? Não. Vai não. Vai ser determinado o espaço do senhor lá. Aí, se tá atorando. Deve estar atorando. Fala o primeiro aí. O subtenente falou que amanhã às 7 horas. Em qual local? Pera aí. Aqui quem mesmo, é o subtenente? Quem que foi o subtenente que falou? Me acusa, subtenente? De boina vermelha. Ué. Ah, tá. Eu vou deixar pro senhor, tá? Sou subtenente, é, filha? Acredito que sim. Vem aqui pra esse cantinho aqui, vem aqui. Eu quero mostrar pra você o subtenente. Vai lá conversar com o comando. Camisa rasgada, qual o seu nome? Mesaque Rocha. Mesaque Rocha? Bom. Sei que você vou lembrar tá desse nome. Eu sei. Precisa de oração, comando, tô aqui. O senhor aqui, ó, cabelo branco também. Vai lá. Positivo, senhor! Vai apanhar, tem que vai. Comando, tem que ir junto, comando. É meu irmão, comando. Vai, seu irmão, então vai ajudar ele lá agora. Ele já caiu, já, o demônio. Também, o que que o senhor precisa aí? Minha irmã, senhor. Não posso É a irmã dele, aquela lá. Você tá deixando sua irmã sozinha, seu irmão. Xavier, vai deixar ela sozinha, Xavier? Tá deixando apanhar sozinha. Era só apontar o dedo pra quem falou, né? Certeza que alguém aqui sabe, mas não quer falar. Sabe, mas ele tá com medo de falar quem foi. Porque tem medo não. Deixa eu te falar, você... Guarita, estão dispensados. Vamos lá, filho. Pode ir, vem. Comando. Boa noite. Correndo, bora. Os caras juraram a bandeira. Foi dispensado. Os caras barraram. Eu não confio neles, não. Ah, vamos ver até onde ai, ai, vai. Ai, o quê? Tenta correr, conscrito. É um bizu que eu te dou. Tenta correr pra nós, disparo. Não. Vai isso. Aí, conscrito. O senhor não consegue correr. Vai. Fuja do seu inimigo. Vai, conscrito. Corre. Não consegue. O conscrito não consegue. Corre. Vai, conscrito. Corre. Vai. Vai buscar ele. Tá indo, Oliveira. Tá indo correndo. Eu vou lá. Eu vou amassar, tá ligado? Ah, vamos chegando ao fim, guys. É amanhã. Amanhã começa. Hoje a gente não pode bater também muito, porque eles não estavam, tá ligado? Não tava, agora eles falaram o juramento, agora eles já são, irmão. Então esse aqui que tá atrasado, eu vou sapecar ele já, ó. Parou por quê? Vai! Tá fazendo zigue-zague pra não tomar? Vai logo! Não, senhor, eu não sei onde. Vai! Corre! Corre! Vai batendo nele, vai! Corre, vai! Vai batendo nele, vai, Dacil. Você entrou aí por quê, ô sobizonho? O Oliveira vai querer dar uma com aqui daqui a pouco. Ele vai pra um lado, eu vou pro outro. Tentar dar uma na nuca dele, velho. Tá aqui, ô bisonho! Entra! Vai! Vai! Vamos ver se tem alguém comendo aqui, vamos ver. Vai! Ô, senhor. Oi. A guerreira ali falou que era pra gente aproveitar e comer agora, já que vocês não estariam vendo. Quem falou isso? A guerreira ali da frente, ó. Mulher do cabelo branco, senhor. Foi isso que você falou? Sim, senhor, falei. Fala novamente, repete o que você falou. Falei que já que vocês não estavam vendo, que era pro povo beber água, pra não desidratar. Agora só te perguntar uma coisa, quem obrigou a vocês a não comer ou beber alguma coisa? Foi a ordem dos senhores. Não, a ordem foi que os senhores comeu o que tem. E ninguém vai dar comida nem água para os senhores.
Vamos lá, eu tinha falado que eles não podiam comer o deles, mas tá tudo. Vai, panda de besta. Pode comer como aí, que pessoal. É? Como que é o negócio? Bom, o quê? Bom. Bate, bate, você. Ai. Vai, vai, vai lá, vai, vai. Ai, tô indo, senhor. Informou ele já? Alguma coisa? Eles vão ficar aí. Vão ficar aí, vão ficar aí. Nossa, esses caras vão ver os senhores amanhã, hein? Agora os senhores já podem dormir, podem dormir. 19 horas, amanhã começa, amanhã é o dia. Hoje não teve nada. Você tá ligado que vai ter bisonho passeando por aí, né? Vai, eu quero saber. Anota o nome de quem for bisonho querer sair daqui. Senhor. Entendeu? E amanhã, se aparecer assim, ah, eu sei quem foi, chega perto de nós e avisa. Que deu aquele gritinho lá, entendeu? Senhor. É, fala, pô. Tem uma dúvida, eu posso fazer minha corrida matinal aqui dentro do galpão? Gente, vamos ficar malucando. Não mano. Pode sair do galpão. Pode fazer o que quiser aqui dentro, entendeu? Dentro? Sim, senhor. Muito obrigado. Vai sair da formação, seu? Só pode dormir agora, pode dormir. Obrigado, seu. Senhor, meu Deus, eu tenho que ter paciência. Bora, bora. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Oba. Valeu, falou senhores. E fui. Olá.